Rapaziada, fim de rodada do Campeonato Brasileiro, cara, e agora com jogos que estavam fora de cogitação de acontecerem, né, cara? Partidas que ainda estavam atrasadas, né, cara, aconteceram. E a gente pode falar aqui um pouco sobre isso, dessa tabela que está atualizada, né, rapaziada? A gente está falando aí de jogos, né, que aconteceram entre. Na verdade, uma rodada, né? Ela já começou. A gente está falando do jogo do Santos e do Bahia. E a gente está falando também da partida entre Grêmio e Corinthians. Na verdade, Corinthians e Grêmio que estava adiada, né? E aí a gente tem aqui, ó, o Botafogo em primeiro lugar com 51 pontos, o Palmeiras em segundo, o Grêmio agora em terceiro, depois desse empate, que poderia ter sido uma vitória, né? 40 pontos. Depois vem Flamengo, Bragantino, Fluminense, Atlético Paranaense, Fortaleza, Atlético Mineiro, Cuiabá, Cruzeiro, Inter, São Paulo e aí o Corinthians, né, com 27 pontos, um jogo que o corintiano esperava vencer, não venceu. E aí a gente tem o Bahia que perdeu o jogo pro Grêmio e aqui a parada ficou movimentada com essa abertura de 24ª rodada. Goiás, Santos chegando a 24 pontos, Vasco, América e Coritiba.